lorong ronulu resing wan ulang November pila rim ida atau sia hitu nulu resing lima lebih frente revolusionario Timor Leste independente ka fretelin maka proklama koninia istruktura membro governo baga gabinete ronulu resing walu ulang November hitu nulu resing lima. Francisco Xavier do Amaral, presidente da República, 28 de novembro de 1975. Nicolau dos Reis Lobato, primeiro-ministro, 28 de novembro de 1975. Maria Alcatiri, ministro do Estado Assuntos Políticos, 28 de novembro de 1975. José Gonçalves, ministro de Coordenação, Assunto Econômico e Estatística, 28 de novembro de 1975. Abílio de Araújo, ministro do Estado, Assunto Economia e Sociais, 28 de novembro de 1975. Juvenal Maria de Fátima Inácio, ministro da Finanças, 28 de novembro de 1975. Eduardo Carlos Anjo, ministro de Comunicação e Transporte, 28 de novembro de 1975. Rosário Tiago Lobato, ministro de Defesa Nacional, 28 de novembro de 1975. Alarico José Fernandes, ministro de Administração Estatal e Segurança, 28 de novembro de 1975. Antônio Duarte Cavarinho, ministro da Justiça, 28 de novembro de 1975. José Manuel Ramos Horta, ministro de Negócios Estrangeiros e Informação, 28 de novembro de 1975. Vicente Manuel dos Reis, ministro do Trabalho e Bem-Estar Sociais, 28 de novembro de 1975. Hamis Basarewan, ministro de Educação e Cultura, 28 de novembro de 1975. Hélio Sanches Pina, vice-ministro coordenador Assunto Econômico e Estatística, 28 de novembro de 1975. Domingos da Costa Ribeiro, vice-ministro de Comunicação e Transportes, 28 de novembro de 1975. Hermenegildo Augusto Pereira Alves, vice-ministro de Defesa Nacional, 28 de novembro de 1975. Fernando de Almeida Carmo, vice-ministro da Administração Interna e Segurança, 28 de novembro de 1975. Guilhermina LSE de Araújo, vice-ministro de Negócios Estrangeiros e Informação, 28 de novembro de 1975. Guido Soares, vice-ministro de Defesa Nacional, 28 de novembro de 1975. Guido Valadares, vice-ministro do Trabalho, Bem-Estar e Sociais, 28 de novembro de 1975.